Se você precisar de mais alguma... Acredito que teve um encontro produtivo com o Sr. Owen. Ah, sim. Tivemos uma conversa maravilhosa. Descobri que o homem por trás do xarope calmante do Steric é John Elliotson. Dr. Elliotson, não ouço esse nome há um bom tempo. Ele era um especialista cardíaco brilhante, até que se tornou obcecado por frenologia e mesmerismo. Arruinou sua carreira. Bem, como nós procederemos? Ah, com todo respeito, Sr. Darwin, acredito que devo prosseguir sozinho. Afinal, não queremos atrair atenções indesejáveis. Parece bem sensato. Sorte, garoto. Ah, Sr. Fry, caso tenha algum tempo livre, por favor, venha me visitar. Onde posso encontrar o doutor? Como você acabou de testemunhar, aplicar muita pressão pode às vezes resultar em resultados inesperados. Infelizmente, parece que eu arruinei o órgão.
Envie um cadáver. É pra já, Dr. Elliot. Eu não me importo com a sua ética. E menos ainda com seus pacientes. Entregue as chaves. Oh, o que está fazendo? Você não ouviu? Demitida. Saia daqui. Proceder. Você perdeu a cabeça? Interior de sua cabeça.
much wider, loving arms! She calls you, but she will receive you! The stars are on the floor! The ram's O que aconteceu? Socorro! Eu preciso falar com a senhorita Nightingale imediatamente. Um dos brutos roubou minha chave. Não há ninguém por aqui. Eu não consigo sair. Roubou sua chave? Não saia daí. Talvez eu possa fazer algo. Tenha minha gratidão, senhor. Vou informar a senhorita Nightingale que eu não trabalharei para este hospício nunca mais. Você tem alguma coisa fora do comum por aqui? Se você tem algum juízo, vai ficar fora disso.
Droga de rato! Toma isso, Kojira! É melhor eu verificar. É tão difícil consertar uma maldita rachadura na parede? E não volte mais aqui! Droga de rato! Esse lugar é tão nojento! Somente pessoal autorizado. Por favor, saia. Desculpe, você não tem permissão para estar aqui. Terei que pedir para que você se retire. Aqui está, doutor. Continuaremos o nosso experimento em breve. Em um momento, compararemos os cérebros dos dois espécimes. E já que ambos espécimes tendiam ao comportamento violento, devemos ver protuberâncias similares em partes específicas dos seus cérebros. Cadáveres não usam botas. Enfim, acaba. Mas eu só consigo pensar em começos. Um amanhã melhor. Forjado pelo sangue dos visionários. Tudo o que vejo é o sangue de um lunático.
Acredita que assassinar um velho deterá o grande arquiteto da humanidade? Crawford Starrick possui um projeto glorioso para a raça humana. Projeto feito para ser quebrado. Você é uma criança. Uma criança que acredita que pode resolver todos os infortúnios do mundo com o estalido de uma lâmina. Já pensou nas consequências das suas ações, Jacob Fry? Ou seu pai não te ensinou nada? O Elliotson expirou e a produção do xarope calmante parou. Ultrajante! Fry pretende arriscar Londres inteira nas mãos da ralé. Ou talvez não pretenda coisa alguma e se contente apenas brincar com as nossas vidas. O hospício foi fechado e a assistência médica da cidade está em desordem. Ele não entende, não tem como entender as consequências de seus atos. É visivelmente um anarquista. Cavalheiros. Este chá foi trazido da Índia de navio, levado do porto até uma fábrica, onde foi empacotado, entregue de carruagem na minha porta, aberto na despensa e, finalmente, servido para mim. Tudo isso feito por homens e mulheres que trabalham para mim, que devem a mim, Crawford Starrick, seus empregos, seu tempo e a vida que levam. Eles e os filhos deles trabalharão nas minhas fábricas. E vocês vêm me falar desse tal Jacob Fry? Dessa mancha insignificante que se chama de assassino? É um desrespeito a essa cidade que trabalha dia e noite para que possamos beber isto. Este milagre, este chá. Minha pesquisa está quase concluída. Nossa amada Londres não sofrerá com esse tolo inconveniente por muito mais tempo. E quanto àquela irmã de que falam, senhorita Fry? A senhorita Fry será eliminada. Em breve. Delicioso. Desculpe interromper, iniciado. Saiba que Shaw e Rebecca escaparam de Otzelburg. Burke é responsável por uma unidade chamada Equipe Sigma. Violet da Costa cuida da parte tecnológica. Estão caçando e matando assassinos faz tempo.
está bem. Ah, por favor. Vai ser necessário mais que um super soldado templário para acabar com o Shaw Perigo Hastings. Eu falei com a Rebecca. Enfim, a presença de Berg confirma. A peça do Éden está em Londres. Os dados do iniciado sugerem ser o Sudário. Os templários parecem repentinamente querer muito isso. Eles devem saber algo que nós não sabemos. Só sabemos que não podemos ir contra a equipe Sigma sozinhos. Deixa isso comigo. Enquanto isso, não chame a atenção. Deixem o iniciado continuar sincronizando dados. Uma carta? Pra mim?